Tamo de volta. Show do esporte. Últimos 30 minutos do dia. O Valmir tá lá com a turma dele, com o Surita. O Surita já foi, viajou. Surita foi pra São Paulo. Surita foi pra São Paulo. Viajou, Surita. É com o Careca, com o Dom Pedro. É gol. Outra vez. Gol do ceifador! Gol do ceifador de novo! Outra vez, ceifador! Ceifador não quer saber, o ceifador não tá tomando conhecimento da Colômbia. João Kleber tá revoltado. Tá revoltado o João Kleber. Pegadinha! O João Kleber tá revoltado, João Kleber. Olha o João Kleber lá de camisa branca. Ceifador, outra vez não quis saber de brincadeira e mandou lá dentro. Japão já fez o quarto gol. É. Vai, 6-4. Colômbia tem que fazer 11 em meia hora. Ceifador. Japão já. Japão tá classificado. Colômbia. Desanima. 4-0. E um time de caras assim que são grandes jogadores. Toró teve que sair por compromisso com o trabalho dele. Entrou o Pitch. O Bruno Silva também saiu. O Silvio não veio hoje. O Wendel não veio. O Wendel também não tá jogando. Manda um abraço pro Will, pro Silvio. Em breve vai tá aí participando aí de outros eventos. E o nosso amigo Wendel. Manda um grande abraço pra ele. Pitch caiu. Jogou a toalha o Pitch. Pitch caiu sozinho. Complicado, gente. Vamos lá, Petkovic. Japão tá vencendo 4-0. Ó o Pet. Ei, João Kleber. Ceifador. Henrique Dourado. Tá jogando muito. Henrique Dourado, nossa, se o Flamengo dispensar, o Vasco contrata. Mas Henrique Dourado de novo. Meu Deus do céu, e o. Gol! Gol do Japão! Só pra lembrar, eu ia dizer que o Allan Kardec não veio. Veio. Por incrível que pareça, veio. Chegou atrasado. Só entrou agora. Chegou atrasado, entrou no lugar do Jonas. Por isso que o Jonas começou jogando. O Allan Kardec chegou atrasado. Entrou e fez mais um. O cara chega atrasado e faz gol na Colômbia. Valeu, Fabinha! 5-0. 5-0 para a seleção do Japão. A Colômbia. Colômbia está sem chance. Colômbia, Allan Kardec chegou atrasado, entrou e o King não veio, o King não apareceu, Allan Kardec pelo menos apareceu. Eu ia falar dos ausentes do Japão, era King e Allan Kardec, King não veio, Allan Kardec apareceu.
Allan Kardec chegou atrasado, mas veio gol. O Sérgio tá ali no banco. O Sérgio não tá jogando, tá só assistindo. Até esqueci, eu ia falar isso. Que o Allan Kardec King o Allan Kardec chegou atrasado. Mas o King continua ausente. Manda um abraço pra ele também. Allan Kardec entrou. Allan Kardec chegou atrasado, cara. Chegou atrasado. No primeiro tempo. Márcio, gol do Márcio, gol, gol da Colômbia, o Márcio mandou lá, gol da Colômbia, primeiro gol da Colômbia. Até o Felipe reconheceu que o Márcio mandou bem, Golaço do Márcio. Merece aplausos. Merece aplausos esse gol. Bonito gol do Márcio. 5x1. Colômbia tem que fazer aí Vai ter que em 23 minutos. Olha, o Felipe ganhou do Ivan. Felipe ganhou do Ivan. Colômbia tem que fazer em 23 minutos. Uma reviravolta histórica. Aí o Felipe jogou do Pet. Ai, meu Deus. Allan Kardec. Allan Kardec chegou atrasado. Ele chegou, ó. Ele botou a camisa, entrou e fez. É exatamente o que eu ia dizer. Allan Kardec não veio. Veio. Mas entrou no recomeço do jogo. É assim, gente. É no jogo. Assim. É que nem você chegar numa pelada faltando meia hora pra acabar o jogo. Você entra pra quebrar um galho. Aí você deixa o seu. Foi assim que o Allan Kardec fez. Chegou bem atrasado. Chegou muito atrasado. O primeiro tempo ele não tava nem no banco. Segundo tempo, acho que ele... Não, ele chegou com o segundo tempo em andamento, pra falar a verdade. Não. Acho que eu nem vi ele quando o segundo tempo começou. Ele entrou, deixou o dele. Petkovic. Gol! Gol do Pet! A coisa tá difícil pra Colômbia. Gol do Petkovic! 6x1, meu amigo. Colômbia, pelo menos o Márcio fez o gol de honra. Márcio mandou um chutaço. Japão, meia dúzia. Colômbia, 1. 9 minutos e 5. Agora a arquibancada só tem uma torcedora vendo o jogo. A turma do Valmir lá tomando a cerveja do outro lado. Olha aí, Pierre. Bressan nem tocou na bola. Ele e Carlos Paulo Rossi são os que menos tocaram na bola. O jogo inteiro. Olha, Carlos Paulo Rossi apareceu agora, velho. Ceifador já tá deitando e rolando. Allan Kardec. Mais um. Gol do Allan Kardec. Allan Kardec chegou atrasado e fez dois gols. Aqui é o Tim Maia. O Tim Maia chega atrasado. Isso aí, Allan Kardec é o Tim Maia aí do jogo. Chegou atrasado. É, meu amigo, se você compra o ingresso, o principal jogador do time chega atrasado. 7x1. Se fosse, por exemplo, tênis, se fosse
Se ele jogasse tênis e chegasse atrasado, ele perderia o jogo. Por quê? Porque tem uma tolerância. Esporte individual, aqui, quando esporte é coletivo, é fácil. É fácil você bater carteira pra quebrar galho. Vamos ver o que vai acontecer. Nossa senhora. Bressan, Felipe. Ceifador. Nossa senhora, vamos ver. Vamos ver aquele bode.